todos. Antes de mais, quero dar as boas-vindas aos novos subscritores. Eu hoje trago para vocês uma receita muito simples, leite creme. É uma receita que vocês podem fazer em casa e que fica muito boa. É muito rápida de fazer. Vou passar a apresentar os ingredientes. Tenho aqui 3 gemas de ovo. Em vez de 3 colheres de açúcar, eu vou utilizar leite condensado. 2 cascas de limão. 1/2 litro de leite. Em vez de maisena, eu vou utilizar farinha de trigo sem fermento. Vamos dar início à receita. Poderia colocar os ingredientes diretamente no tacho, mas se fizer assim, sabe que não vai ficar grumos nenhuns. Estou a colocar 3 gemas de ovo. Vou adicionar 2 colheres de sobremesa de farinha de trigo. Assim. 1, 2. Vou agora adicionar o leite condensado. Eu tenho aqui 3 colheres de sopa de leite condensado magro. Podia utilizar as 3 colheres de sopa de açúcar, se não tiver o leite condensado. Mas faça com leite condensado, que vai ver que é muito mais saboroso. Agora, vou utilizar 1/2 litro de leite. Bater por 2 minutos. E vou envolver todos os ingredientes. Pronto, já está. Agora, vamos colocar um tacho ao lume. Vamos fazer em lume brando. Vamos agora adicionar o preparado. Vamos adicionar 2 cascas de limão e 1 pitada de sal a gosto. Agora é estar sempre a mexer até levantar fervura. Assim que levante fervura, deixamos estar mais ou menos por 1 minuto. Após esse tempo, desligamos e está feito o nosso leite creme. Como vê, é uma receita simples e fácil de fazer. Mais uma, tal como todas as minhas receitas. Está quase a ferver e já está a começar a engrossar. O truque de fazer o leite creme é estar sempre a mexer para ele não ganhar grumos nem ficar colado ao fundo. Olha que bonito que está a ficar. Faça que vai gostar desta receita. Como eu disse, pode substituir a farinha de trigo por farinha maisena, mas eu gosto mais com farinha de trigo, mas ambas as farinhas ficam boas. Começou agora a ferver, agora é só esperar 1 minuto. Nunca deixe de mexer, que é para não colar ao fundo. Olha, como vê, não está colado no fundo. Está quase no ponto. Está feito o nosso leite creme. Pronto, vou retirar. Vamos agora retirar as 2 cascas de limão. Agora é só servir. Thank you.
Se quiser fazer mais taças, é só dobrar a receita. Eu estou a utilizar 3 taças grandes. Isto dá mais ou menos meio litro para 4 taças. As minhas são grandes. E pronto. E assim ficou o nosso leite creme. Agora, para quem gostar de queimar açúcar por cima, deixa arrefecer e depois então mete o açúcar e queima. Eu vou utilizar assim mesmo. Espero que façam e que gostem de mais esta receita. Por mim foi um prazer estar aqui novamente convosco. Se gostaram de mais esta receita, dê um like, subscreva o canal e até uma próxima receita.